Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Espero que todos estejam bem. Então, eu sou a professora Adeleide Godoy, sou professora de análise linguística e produção textual, e hoje a gente vai falar sobre um conteúdo de fundamental importância para a produção do texto de vocês, né? Eu queria aqui chamar a atenção de vocês a algumas situações que levam à nota zero da redação do Enem, né? Então, o que que a gente tem como a redação aí, né, situações que levam a nota zero? A gente tem um texto em branco, né, se não tem texto, nota zero, né, texto insuficiente também leva a nota zero, ou seja, se você escreveu um texto com menos de sete linhas, seu texto não é corrigido, né, é nota zero, tá? Então, a gente também tem algumas formas elementares de anulação também, como prova assinada, se você assinar a prova, né, colocar lá qualquer assinatura, até um apelido, né, qualquer nome que demonstre aí uma assinatura da prova, você, né, sua prova vai ser anulada, tá? Um desenho de qualquer natureza, o desenho também leva a uma anulação de sua redação. Então, todo cuidado é pouco, né? Um asteriscozinho, uma interrogação fora do contexto da temática, isso tudo leva a uma anulação da sua redação, né? Números fora do contexto da temática também, né? Se você coloca números que não esteja dentro do tema, também leva a nota zero, né? Sinal gráfico, anulação proposital, né? Às vezes o aluno vai lá, escreve, depois rabisca todo o texto, então isso é anulação proposital, tá? Isso aí a redação é anulada. Tá? Recusa também de escrever o texto, né? Às vezes começa a escrever e depois, né, se recusa a escrever o texto, faz lá um monte de gráficos, né? Então, isso demonstra uma recusa de escrita do texto, né? Texto ilegível, então, em relação ao texto ilegível, todo cuidado é pouco, né? Então, cuidado com a caligrafia, né? Se o seu texto não tem, né, não se consegue fazer uma leitura, né? Se os avaliadores não conseguem entender o seu texto, ele se torna aí um texto ilegível, então ele também é anulado, tá? Então, nota zero para essa redação. Então, e um texto predominantemente em língua estrangeira. Então, se você aí quer demonstrar que você domina a língua estrangeira, escreve seu texto, né, em língua estrangeira, né? Predomina a língua estrangeira, então seu texto também será anulado. Então, cuidado que você deve tomar em relação a isso, né? Um outro fator muito importante que você deve prestar atenção, né, para que você não cometa esse erro, é em relação às cópias, né? A cópia dos textos motivadores ou do próprio caderno de questões. Se houver cópia, esse texto também, ele também é aí anulado. Mas em que caso? No caso que você escreve um texto, por exemplo, com 15 linhas, e dessas 15 linhas, vamos dizer que 8 são cópias, ou do texto motivadores, ou do seu caderno de questões. Então, o seu texto é anulado porque ele tem menos de 7 linhas, né? 7 ou menos, né, de 7 linhas para correção, tá? Um outro elemento que também leva a sua, né, uma situação que leva a nota zero, também é fuga ao tema, né? Então, se você não atende a temática, o seu texto também, né, ele vai ser aí, né, levar uma nota zero também, tá? Um outro elemento também que é importantíssimo que você preste muita atenção, que é o não atendimento ao tipo textual, né? Se você fez um texto lá e fez o texto predominantemente narrativo ou descritivo, né? Então, o seu texto aí ele não atende à tipologia textual, certo? Então, esse não atendimento à tipologia textual, que no Enem é pedido texto dissertativo argumentativo, então você precisa atender essa tipologia, né? Onde a gente tem lá uma introdução, um desenvolvimento, uma conclusão, né? Onde na introdução você tem o tema, tem uma tese, né? Um ponto de vista, desenvolvimento, os argumentos, e na conclusão você tem uma proposta de intervenção. Essa é a tipologia, né, exigida aí pelo Enem, tá? Então, o não atendimento a essa tipologia, né? Se seu texto é predominantemente, né, de outra tipologia, seu texto também vai ser aí anulado também, tá? Outros fatores que também levam a nota zero seriam parte desconectada, né?
Então, o que seria parte desconectada? De repente, você está escrevendo seu texto e você vai fazer lá um agradecimento a Deus, né? Coloca lá, obrigada, Senhor, né? Por esse momento. Então, deixe para agradecer a Deus em outro momento, né? Porque seu texto se tornará aí com parte desconectada, que não tem nada a ver com o tema, né? E Deus não vai lhe ajudar nessa hora. Sua redação será zero, tá? Então, todo cuidado é pouco em relação a isso, um amenzinho lá no final, né? Uma zombaria também, né? Ela também anula esse texto também, se você chama um palavrão, né? Um impropério, uma ofensa, né? Uma zombaria do tipo kkk, né? Ou então, tipo, né? Salbat, mas salvará a humanidade, né? Da iniquidade. Então, isso é um tipo de zombaria e seu texto é aí anulado, tá? Né? Então, uma reflexão, uma oração que apareça dentro do seu texto, tudo isso é contado como parte desconectada do texto e ele vai ser anulado, tá? Um recadinho, um bilhete, tá? Então, isso são partes desconectadas do texto que seu texto vai levar a nota zero, tá? Mensagem política também, ela também conta como parte desconectada, tá? Então, qualquer trecho do texto sobre um outro assunto que não seja dentro da temática, você vai ter um texto aí com parte desconectada e, consequentemente, seu texto será anulado, tá? Então, esses casos, né, são casos que de situações que leva, né, a sua nota zero ou anulação da sua redação. Então, é isso, né? Todo cuidado é pouco, né? Bons estudos para vocês e até breve.